Sabe aquelas receitinhas caseiras de vó? Elas são incríveis, não é mesmo? Sempre me ajudam aqui em casa. E no vídeo de hoje eu vou preparar uma infusão maravilhosa de cravo da Índia com alho. Aprendi com a minha avó e nunca mais deixei de usar. Fica aqui comigo para aprender a fazer essa infusão aí na sua casa e conhecer os seus benefícios. Você não vai se arrepender. Olá, amigos! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. E eu quero muito saber, você também tem aquela receitinha ensinada pela sua avó que você nunca abre mão? Compartilhe conosco, vamos amar a sua participação. Tanto o alho quanto o cravo da Índia são ingredientes que normalmente não deixamos faltar dentro de casa. Mas infelizmente, muitos ainda não conhecem as incríveis propriedades que existem neles e acabam deixando eles de lado. Você sabia que a infusão de alho com cravo da Índia oferece diversos benefícios para o nosso bem-estar e saúde? Isso mesmo, esse chá possui potentes propriedades antioxidantes, analgésicas, anti-inflamatórias, antibióticas e antibacterianas naturais, se tornando um excelente complemento caseiro para nos ajudar com o aumento do nosso sistema imunológico, que além de diminuir as chances de contrair doenças e infecções, inclusive as virais, como a gripe e o resfriado, ele também colabora com o tratamento para ajudar com uma recuperação mais rápida. Além de também agir para combater os sintomas dessas doenças, como as dores de cabeça, dores musculares, cólicas menstruais ou dores relacionadas à artrite, por exemplo. Além de também ser muito bom para ajudar com o alívio das dores de garganta, da febre e ainda combater a tosse e eliminar o muco. Por isso, esse chá sempre foi muito útil aqui em casa, para ajudar em casos de gripes, resfriados e muitos problemas respiratórios. Mas este chá ainda pode fazer muito mais por você. Ele possui nutrientes e propriedades que, além de combater os vírus e bactérias, ele também é muito bom para colaborar com a saúde cardiovascular, atuando para melhorar a circulação sanguínea e contribuindo com o controle dos níveis de colesterol e triglicerídeos, além de também ajudar com o controle da pressão arterial. Além disso, este chá também é ótimo para contribuir com a nossa saúde cerebral. Isso porque ele contém propriedades que agem para proteger as células do cérebro e dessa forma contribui com a melhora do foco, aprendizado e memória. E ainda pode colaborar com a prevenção de doenças neurodegenerativas, como o Alzheimer e a demência, por exemplo. E para finalizar, este chá de cravo da Índia com alho também favorece uma boa digestão e promove um bom funcionamento intestinal. E pode ser também considerado um chá termogênico. Ele pode colaborar com a dieta, ajudando na perda de peso. Como eu disse, pessoal, esse chá sempre foi muito especial para mim. Desde que aprendi com a minha avó, que sempre fazia para mim quando ela percebia que eu estava começando a ficar com gripe ou resfriado, nunca mais deixei de preparar aqui na minha casa. Me ajuda muito, principalmente quando a tosse ataca e a garganta já começa a doer. E o preparo dessa infusão é bem simples. Primeiro, eu vou descascar 2 dentes de alho e vou cortá-los em pedacinhos ou amassá-los. Vou colocar esse alho dentro de uma xícara com 300 ml de água e deixar de molho por 10 minutos. Esse processo irá aumentar a liberação das propriedades do alho e assim aumentar ainda mais as suas propriedades medicinais. Depois desse tempo, eu vou colocar essa água com o alho dentro de uma panela e vou acrescentar também 6 cravos da Índia. Vou deixar em fogo baixo até que essa mistura comece a ferver. Assim que começar a ferver, desligue o fogo e tampe a panela para que fique em infusão por 15 minutos. Agora é só coar e beber ainda morno. Se quiser, você pode adoçar com um pouquinho de mel. Beba uma xícara desse chá por dia até a melhora dos sintomas. Uma dica é beber esse chá sempre antes de ir dormir. E é claro que jamais devemos deixar de lado o acompanhamento e o tratamento médico. E eu vou ficando por aqui. E se você gostou da nossa dica de hoje, peço que deixe aquele joinha combinado e também compartilhe esse vídeo com os seus amigos.
Agradeço demais pela sua presença aqui no canal. E para garantir o nosso encontro diário, ative as notificações clicando em cima do sininho. Dessa forma, você sempre será avisado de todas as novidades aqui do canal e não irá perder nenhuma dica. Um forte abraço e já estou te esperando em nosso próximo vídeo. Até mais!